é tudo babeira. Tá falando comigo? Onde foi que a madama comprou a carteira? Dirijo desde os 18, meu filho. É mesmo? E até hoje não aprendeu? Olha quem fala. Um motoboy maluco. Um motoboy maluco que foi atropelado pela porta do seu carro. Você que apareceu do nada. E por acaso a madama queria que eu aparecesse da onde? Do seu porta-luva? Não podia ter buzinado, né? Pra quê? Pra só me xingar? Não tô xingando agora? Situação cabulosa, viu? Vocês reclamam de tudo. Se nós dá buzininha, xinga. Se não dá, também fica falando um monte. Nem te vi chegando. Minha senhora, se a senhora não enxerga direito, não devia dirigir. A culpa não foi minha. Tem motoboy pra tudo quanto é canto. Não dá nem mais pra gente sair do carro. Nós só existe pra dar conforto pra vocês. É pra pagar a continha no banco, levar a comida em casa. Tudo bem, vocês são um mal necessário. Mas precisam correr tanto? Aí depende. A pizza precisa ser quente? É, atrevido. Forgado. Ai. Ai. O Brasil tem o maior número de motoboys do mundo. Quase 1 milhão. Além dos que trabalham com moto, há os que a utilizam como meio de transporte. Assim, entre 1980 e 2010, o número de motos no país passou de 270 mil para 15,3 milhões. Com isso, subiram também os acidentes. Em 2009, cerca de 8 mil motociclistas morreram no trânsito. Ah, meu trabalho é muito importante, cara. A gente transporta documentos aí que são essenciais para as empresas, né? Eu acho que é importante sim, porque nós transportamos muita coisa de valores de urgência, né, para as empresas. É um mal necessário. Um mal não é no sentido, né, das pessoas que exercem isso, mas eu acho que essa relação entre os automóveis e os motoboys é uma relação muito perigosa para ambos. Mas todo mundo precisa que seja feita uma entrega, então a gente acaba tendo que utilizar desse tipo de serviço. Sem a gente, o Brasil não vai para frente. O que foi, madame? Quebrou o pescoço na batida, foi? Você tem ideia do que você destruiu? Uma Mercedes. Não tem pizza que pague esse conserto. Ah, não exagera, vai. Aposto que só estragou o retrovisor. Sabe aquele espelhinho? Sei. Aquela peça que vocês adoram destruir, né? Se a senhora usasse, eu não tinha destruído e a senhora não tinha me visto chegar. Se você estivesse dirigindo numa velocidade decente, eu teria visto. A Marta não gosta que eu ande devagar. Quem é a Marta? Minha moto. Tá comigo há 7 anos, mas ninguém diz. Muito conservado. Ai, aquela lá tá velha. É um pouco passada assim, mas eu nem ligo. Pra mim, dona, quanto mais rodada, melhor. Ai, você acha mesmo? Acho. No meu gosto. A minha mata vale muito mais do que essa sua Mercedes. Vai me desculpar, mas não dá pra comparar um carro com uma moto. Ah, mas não dá mesmo. Minha moto é muito mais ecológica do que seu carro. Sim. Que gasta muito mais energia, polui muito mais e ainda provoca engarrafamento. Ou alguma vez na vida a madama já ouviu falar em engarrafamento de moto? Não, nunca ouvi. Pois é, se todo mundo andasse de moto, não tinha engarrafamento. Nem pedestre, né? Vocês iam atropelar todos. Se a madama quiser, ela pode andar a pé. Hoje, no Brasil, há mais de 35 milhões de carros circulando. Entre 2001 e 2009, o país ganhou mais de 24 milhões de veículos, um aumento de 76% na sua frota. A campeã é a cidade de São Paulo, com 6 milhões de automóveis em 2010. Além dos acidentes, a grande quantidade de carros provoca engarrafamentos. Em São Paulo, em 2010, o motorista perdia, em média, 2 horas e 43 minutos por dia no trânsito. Para ir voltar ao trabalho, são 2 horas e meia todos os dias. Meia hora, 1 hora por dia, mais ou menos, no trânsito. Eu gasto, em média, 45 minutos de manhã e 1 hora da tarde. 4 horas. A média é de duas horas e meia, por aí, se não mais. Podemos basicamente dividir, né, as tarefas ou o tempo das pessoas em 4 grandes grupos. Tempo dedicado a tarefas fisiológicas, que é tomar banho, comer, dormir. Tempo dedicado a deslocamento. Tempo dedicado a trabalho.
e o tempo dedicado ao tempo livre, né? Aquele tempo que sobra, aquele tempo liberado para você fazer atividades que você decide fazer. Olha, se a gente fizer uma avaliação de como está essa distribuição de tempo, definitivamente a gente precisa repensar essa distribuição. São 6 a 8 horas para as atividades fisiológicas e de 8 a 10 horas para atividades relacionadas ao trabalho, isso sem colocar o deslocamento. Então, se você coloca o deslocamento, são mais 3 horas, o que dá mais ou menos 11 horas. O tempo dedicado com a família é de 2 horas, em média, numa cidade como São Paulo. Sem fazer muito juízo de valor, né, basicamente, você pensar que você gasta mais tempo no trânsito do que você gasta com a pessoa que você gosta, né, com a pessoa que você... que é teu filho, tua esposa, teu marido, sem juízo de valor, é muito pouco tempo. O bauruense Marcos Pontes é o primeiro astronauta brasileiro. Ele trabalhou na Estação Espacial Internacional, que fica a 350 quilômetros da Terra. A sua volta do trabalho para casa demorou 3 horas. Se voltasse de carro, na velocidade média de São Paulo, demoraria umas 20 horas. Nós temos 11 milhões de habitantes e um PIB da cidade de 320 bilhões. Isso significa que o PIB per capita do paulistano é de R$ 29 mil reais. Isso é por ano. Se você dividir isso por 8.760 horas, que é o número de horas que tem no ano, você vai ter o PIB horário. Esse é o valor, o PIB horário do paulistano. Se a pessoa perde 1 hora no trânsito, não está nem produzindo, nem descansando, pelo contrário, está poluindo, essa hora são diariamente 6 milhões de pessoas que se deslocam para trabalho. 6 milhões de pessoas, 1 hora, a R$ 3,30, é uma perda de 19 milhões, enfim, vamos arredondar, uma perda de 20 milhões por dia. Pense que 1 quilômetro de metrô custa 200 milhões. Isso significa que você banca, a cada 10 dias, 1 quilômetro de metrô. Então, esse tipo de cálculo, devolver a importância do tempo às pessoas, isso muda radicalmente os valores relativos de como a gente usa os recursos na cidade. Né? Ai, essa sirene dói nos meus ouvidos, viu? E é tudo fresco, né? Ah. Falou comigo? Não. Com a sirene. Ai, ai. Chuva, esse trânsito, dor. E eu presa com você nessa ambulância. Ah, pensa num lado bom. Pelo menos nós não pegamos engarrafamento. Não. Nós pega sim. Mas pelo menos o engarrafamento é um lance democrático, entendeu? Ninguém é melhor que ninguém. Tá todo mundo unido ali. Da Mercedes, Fusquinha, todo mundo na mesma. Pelo menos eu tenho TV e ar-condicionado no meu carro. Eu prefiro andar de moto, que nós costura. O problema é quando encontro umas tiazona embaçando no meu caminho, aí... Tia não, que eu não sou sua parente. Calma, mano. Muito menos tua irmã. Oxi, que estresse é esse, maluca? É, esse trânsito que me deixa doida, não dá nem pra andar mais de ambulância. Decidi, viu? Não vou mais dirigir. Ah, é isso aí, tia. Consciência. Daqui pra frente vai andar só de busão. Não, eu tava pensando em contratar um motorista. Busão também tem motorista. Também tem TV. E a Mercedes. Eu trabalhei demais pra andar de ônibus. Merece o conforto de um carro. Todo mundo merece. É esse o problema. Pensa assim, ó. O trânsito é como uma pizza. Se eu posso ter uma 4 queijos, o que eu vou escolher? Mussarela? Por causa do colesterol? Um pouco de colesterol dá sabor à vida. Mas depois dá enfade. Ah. Você tem mais conforto no carro, claro, né? Eu vejo um pouco mais de segurança dentro do carro e a praticidade. Você tá dentro de uma coisa, você vai até a porta da sua casa, você não vai ter que descer em um ponto, caminhar, correr. Essa é a vantagem da segurança. Olha, a vantagem de se ter um carro tem 2 aspectos. O aspecto da mobilidade física e da mobilidade social. Ele traz as duas vantagens
para o cidadão. Mobilidade física, o direito de ir e vir e com total liberdade. E no aspecto coletivo, é a conquista, né? E a conquista no Brasil, um país de classe média, muito valorizada, então a conquista ela é muito percebida. Comprar um carro, ter um carro, ele representa ascensão social. Em 1904, São Paulo tinha 84 carros. Em 1919, já eram 6 mil. Hoje, a nossa frota é beira aí 6 milhões de veículos. Não tem espaço físico para isso. Então, além do que o carro, por causa de todo esse marketing, ele é um símbolo de status, um símbolo de poder. Você deixar o carro em casa, você também está competindo, você também está tendo que trabalhar a ideia de que você é um pobre. E pobre nesse país é sem lei, sem direito, sem status, sem ascensão social. Então isso tem que quebrar. O automóvel é uma forma de transporte extremamente conveniente quando vista do ponto de vista individual. Porém, coletivamente, o excesso de automóveis acaba provocando problemas para a coletividade dos mais diversos tipos, do congestionamento aos acidentes, ao consumo de combustíveis fósseis, hoje em dia a poluição e até os efeitos de aquecimento global decorrentes do consumo de petróleo. O metrô é a forma que gasta menos energia por passageiro. Depois vem o trem, o trolleybus e o ônibus. O carro chega a gastar 26 vezes mais energia que um passageiro do metrô. As cidades que têm avançado em direção ao melhor transporte, o que tem se chamado de transporte sustentável, em geral, elas têm atuado em três linhas básicas. A primeira é a restrição ao uso excessivo do automóvel. A segunda linha é a melhoria dos sistemas de transporte público. A terceira linha de ação é o estímulo ao chamado transporte não motorizado, particularmente a pé, as caminhadas e o uso de bicicleta. Quem vai a pé e quem vai de bicicleta tem que resolver o problema de transporte de curta distância, 3 até 7 quilômetros. Não é para o ônibus, para o trem, para o metrô levar. É para que as pessoas vão a pé ou de bicicleta. Com isso, você resolve um outro problema, que é um problema de saúde pública e de qualidade de vida, porque você vai ter uma cidade humana, uma cidade na escala das pessoas, em que as pessoas, por andarem a pé e por andarem de bicicleta, vão ter melhor qualidade de vida e, consequentemente, saúde. O ônibus é, sei lá, 40 pessoas, um veículo só. Você anda de carro, é você e seu carro só. Então, meu, é trânsito, é estresse. Gosto de andar de metrô mais rápido para chegar nos lugares. Não tem, você vai lendo livro, escuta um som. Às vezes eu uso skate para ir também. Desde moleque, a moto é a solução de tudo. É como se fosse em Amsterdã. É bicicleta e moto. Carro é em volta. Carro é para te levar para tua casa, depois que você termina de trabalhar. Os carros poluem quase 40 vezes mais que os ônibus. Em 2009, os automóveis foram os responsáveis por 83% das emissões de gás carbônico no transporte rodoviário. Os ônibus, só por 2%. É natural que os modos movidos a energia elétrica, como o metrô, o trem ou o trolleybus, poluam menos ainda. Mas o que é fundamental do ponto de vista de poluição e de emissão de gases de efeito estufa é a transferência de viagens do automóvel para um ônibus. Um ônibus com passageiros poluirá menos do que o conjunto de automóveis que ele substitui. Se for para o metrô, para um trolleybus, melhor ainda. Mas o fundamental é essa transferência das viagens por automóvel para os outros modos de transporte público. O transporte coletivo ele é muito bom para pequenas distâncias em grandes cidades. Eu prefiro o transporte coletivo em função de muito caro nas cidades e do meio ambiente. E acho que tem que melhorar o transporte coletivo, mas mil vezes o transporte coletivo. Quanto mais a situação econômica do país permitir, mais brasileiros vão em busca desse seu sonho de comprar o seu automóvel, o seu carro. Mas a questão do trânsito tem que ser encarada a partir dos investimentos no transporte público, coletivo, de massa, limpo, pontual, seguro, para que as pessoas possam realmente ter essa alternativa para o seu uso de rotina no dia a dia. O maior entrave é
encontrar um uso equilibrado do espaço viário, que é uma questão política. Automóveis, caminhões, ônibus, bicicletas, pedestres, todos queremos usar o espaço viário de superfície. Quem tem sido privilegiado é o automóvel. Nós chegamos, acho que no limite disso, nós precisamos rediscutir o uso do espaço viário. Sejam faixas exclusivas para ônibus, sejam ciclofaixas, sejam melhores calçadas. Há uma alternativa que é construir um espaço viário próprio, como tem o metrô. Só que esse espaço é muito caro. Então, nós avançamos mais lentamente nisso. Enquanto nós não chegamos lá, vamos ter que usar melhor o que temos aqui em cima. A minha cidade ideal é aquela em que as pessoas deixam e conseguem deixar o carro em casa, se sentem estimuladas para fazê-lo e vão ter transporte público de qualidade, que funciona. Trem, ônibus, metrô, funcionando em cima de uma única autoridade. Todas as calçadas são perfeitas para cadeirantes, para quem está empurrando o carrinho de criança. Faixa de pedestre que todo mundo respeita e uma estrutura cicloviária que consiste em ciclovias, ciclofaixas e bicicletários e intermodalidade, que eu posso colocar minha bicicleta dentro do trem, do ônibus e do metrô sem ninguém ficar freak out. Eu desenhei uma cidade perfeita, tudo detalhado. A minha maior preocupação eram os fluxos da cidade. As ruas seriam divididas em dois níveis. Na parte alta, nada de carros, quer dizer, carroça. Apenas homens. Na baixa, tudo aquilo que garantisse a comodidade do povo. Por ali chegariam a lenha e o vinho. Nas ruas mais subterrâneas, encontraríamos as estrebarias e outras coisas fétidas. Cada praça teria uma fonte. Era a solução para livrar o mundo da peste. Seria uma cidade nota 10. 10 não, 20! Entenderam? Leonardo da Vinci, nota 20. Não. Eu sou bom em arquitetura, mas sou péssimo para contar piada. Ai, essa chuva, hein? Agora só falta começar uma enchente. Que cheiro é esse, hein? Pizza de enxofre, é? A pizza é boa. Mas cheira de Tietê. Nossa, que coisa horrível. No meu tempo... Quer dizer, no tempo da minha mãe não era assim. Tietê tinha peixes, dava até pra gente nadar nele. É. Hoje em dia nós nada também. Quando ele transborda. R$10, tia. Mas que... Depois... Eu desconto do conserto do carro, tá bom? As enchentes vêm aumentando em número e em intensidade. Das 10 maiores enchentes registradas no país, 4 aconteceram nesta década. Nos 3 primeiros meses de 2004, por exemplo, as enchentes fizeram 211 vítimas fatais, deixando 377 mil pessoas com suas casas danificadas. E as enchentes de 2010, em São Luís do Paraitinga, São Paulo e Rio de Janeiro, estão entre as maiores da nossa história. Então, a falta de vegetação, ela causa uma série de problemas. Um deles é enchente, porque se você tem vegetação, você tem área permeável, né? Então a água tem, desce e ainda reabastece o lençol freático. Com a retirada da vegetação e a impermeabilização, é óbvio que vão acontecer as enchentes mesmo. São Paulo são 1.500 km², 30 por 50. Se você tem uma chuva de 100 milímetros, são 150 milhões de toneladas de água que estão buscando saída. O que está se fazendo, basicamente, é responder a pressões. Então, o bairro está inundando, se canaliza aquele córrego. Mas a água tem mania de ir para baixo, vai, inunda o bairro seguinte mais rapidamente, porque a água corre mais rapidamente. Quando você canaliza assim todos os córregos, o resultado vai ser aqui
o Tietê te enche mais rápido. Aí você faz mais contratos para desossorear o Tietê. E como não é suficiente, você faz piscinões, né? Os piscinões se tornam foco de doenças. As soluções são evidentes. É permeabilidade do solo, é rearborização, é a proteção das áreas ciliares, né? Enfim, o que se faz em toda parte do mundo. A minha cidade ideal seria com mais respeito à vegetação, que as pessoas soubessem o quanto cada árvore, cada planta é importante para a sua sobrevivência, tanto em toda a questão ambiental, né, porque as árvores minimizam qualquer tipo de poluição, e para a sua própria alimentação. Né, eu acho que a gente precisa de mais árvores, mais plantas. Ideal seria que um macaquinho pudesse cruzar a cidade, leste, oeste, norte e sul, andando pelos galhos das árvores. A senhora é do tipo que come mussarela e a rota catupiry. Pode traduzir que eu não falo pitseis? A madame ficou numa pose aí, né? Mas ela tá com a entrega, né? A fome é o melhor tempero. É de peperoni? Que peperoni, que é a mortandela mesmo. Nunca tinha experimentado, até que dá pra comer, não? Na falta do pavão, nós enfeita a galinha mesmo, né não? Mortadela vem de que animal, hein? Ah, é um pouco de cada. Mas é de que carne, assim, é? Lombo, é alcatra? Que lombo, perdão. Mortandela é tipo uma reciclagem, saca? É feito de tudo que sobra dos bichos. Tem tipo coração, língua, pele, rim, fígado. Tem umas cartilagens também. E mais as gordurinhas, né? É pra dar o gostinho, né? Oh! Oh! Que coisa feia! Poluindo a cidade! Porca! Você queria o quê? Que eu poluísse a ambulância? Guarda e joga fora depois. É por isso que entope os bueiros. Você nunca viu aquela propaganda, não? Lugar de lixo no lixo? Se a pizza fosse boa, não precisava ir pro lixo, tá bom? Esse pobre que é mal educado. Você tem razão, eu banquei a Sujismunda mesmo, né? É o quê? Uma propaganda que tinha aí, mas não deve ser da sua época. Sujismundo é um desses sujeitos que não se preocupam com limpeza. Não respeitam o trabalho dos outros. O gari já o conhece. E sabe que por causa dele vai trabalhar muito mais. Sujismundo não respeita o bem comum. Opa! Será que ele agora vai aprender? Que povo desenvolvido é povo limpo. Eu achei que vocês não deram seu nome. Não. Irene. Ah, é? Wellington. Prazer. Mas pode me chamar de Bocão. No Brasil, estima-se que cada pessoa produza 800 gramas de lixo diariamente. São coletadas 228.413 toneladas de lixo por dia pelas prefeituras. Apenas 4% desse lixo é reciclado, 3% é transformado em adubo e 90% é aterrado. Só 8% dos municípios brasileiros têm programas de coleta seletiva de lixo e cerca de 20% do lixo é jogado nos rios e nas várzeas. Minha cidade ideal é a cidade mais limpa, né? E as pessoas preservar mais a cidade. O pessoal produzir menos lixo, reciclar mais, tá reciclando pouco. Não colocar vidro nos sacos, porque a gente é arriscado cortar as mãos. Nós corta muito com vidro. E depois que o caminhão passar, o munícipe não colocar mais o lixo. Eu não vou voltar para coletar mais, então o lixo vai ficar acumulando, então a cidade vai ficar suja. E plantar mais ave, preservar as praças e o ambiente onde convive, né?
Eu acho que isso é uma cidade ideal. Tá escrito ali no seu capacete, hein? Ah, é... Deus me livre. É uma mistura de Deus com me livre com delivery. Da hora, né? É. E você gosta, assim, do seu trabalho? Eu ganho R$5 por hora. Não tenho fim de semana. Já é a terceira vez que eu pego carona aqui. Ah, é? Em 2 meses. Nossa. É, era bem o que eu sonhava quando era moleque lá na minha cidade do Lume. Você é de onde? Pindamonhangaba. Ah, não creio. Sério? É. Eu também. Ah, vá. Juro. Ah, então a senhora deve ser gente fina. Não me chama mais de senhora. Madama? Eu tô ficando sem opção. Me chama Irene. Dona Irene ou doutor? Ai, só Irene. Ah, eu tô zoando. E quando você mudou pra cá? Foi em 1900. Eu era pequena. Aqui, nos antigamente, devia ser da hora, né? Porque hoje em dia a situação tá embaçada. Era a terra da garoa, né? Hoje é a terra da enchente. Sabe o que meus pais contam? Que eles tomavam água de bica, andavam de bonde, que não tinha essa poluição toda que tem. Nem tanta gente assim, sabia? É, se não tivesse tanta gente, a gente não teria se trombado. Ia ser uma pena, né? Ah, ia. Ia mesmo. Aceita um refri? A marca é paralela? Mas é firmeza também. Você... Gosto de viver perigosamente. Tim, tim. Um brinde à cidade grande. Nos últimos 10 anos, as regiões metropolitanas de Brasília, Goiânia, Manaus e Salvador cresceram mais de 20%. As de Fortaleza, Curitiba, Florianópolis, São Luís, Belo Horizonte, Belém, Vitória, Natal, Maceió e Aracaju cresceram mais de 15%. E São Paulo chegou a 19,8 milhões de habitantes, tornando-se a quarta maior região metropolitana do mundo. Uma grande metrópole como São Paulo, ela se adensou por expulsão do campo durante o tempo dos militares. E em torno da parte inicial da cidade, né, se geraram imensas periferias. São pessoas que chegam com uma mão na frente e atrás, né, se instalam nas áreas onde o solo é mais barato, então vai crescendo a periferia das cidades. Você não consegue acompanhar com educação, com saúde, com segurança, com outros serviços. No outro polo, você tem os ricos, que vão se trancando em condomínios, eles migram para fora da cidade, dizem, vamos fazer um paizinho nosso. Só que alguém tem que cortar a grama, alguém tem que trazer o pão, essas coisas todas. Então, forma-se em volta um imenso anel de atividades periféricas, que é o que eles mesmos se chamam de alfavela, né? Então você tem o sistema alfaville, você tem o sistema alfavela, e você vai encontrar isso em Manaus, vai encontrar isso em Recife, vai encontrar isso por toda a parte. Isso é uma tragédia, porque na realidade as próprias crianças, as famílias sentem que estão vivendo num meio completamente artificial. Então, em vez de se reequilibrar e tornar livres todas as pessoas, tanto os pobres como os ricos, né? Quer dizer, harmonizar as cidades, a gente faz, digamos, ilhas de prosperidade artificiais. Posso tirar uma casquinha? Poxa, pensei que você nunca ia pedir. Eu tô morrendo de vontade, mas eu fico meio sem jeito, envergonhado, porque eu não conheço a senhora direito, né? Imagina!
É a parte que eu mais gosto da pizza, viu? Escuta. Você faz entrega na minha região? Onde você mora? Em Alphaville. Ah, é? Pô, então a gente é vizinho. Eu moro em Alphaville. Eu moro em Alphaville. Ali do lado, de fora. Ah, sei. Bom, mas se quiser uma xícara de farinha, já sabe onde encontrar, né? É. Já entreguei um monte de pizza lá em Alphaville. Pô, mano, deu todo mundo, né? Parece cinema. Sabe que eu nunca fui em Alphaville? É mesmo? Ah, tá convidada. Sério? Sério? Eu vou fazer minha pizza especial pra senhora. Vamos ver se você tem mãos boas. Você gosta do quê? Chimés. Eu também, sério? Sério. Massa fina ou grossa? Fina, mas com a borda alta. Como eu gosto. Recheada? Não, açúcar. É coisa de quem coloca ketchup na pizza. Concordo. Você prefere com refrigerante, cerveja ou vinho? Ah, chimés é bom com vinho, né? Ai, concordo. Rosé, branco ou tinto? Tinto, pô. Muito bem. É que você tem bom gosto. A senhora também não é tão fresca assim que nem eu falei, não. São Paulo é a segunda cidade do mundo em consumo de pizza, perdendo apenas para Nova York. Só na capital, são quase 6 mil pizzarias, que produzem mais de 1 milhão de unidades por dia. A indústria da pizza emprega na cidade cerca de 100 mil pessoas, incluindo 60 mil motoboys. Ah, hoje a cidade ideal para mim seria o Tietê sem poluição, poder tomar um banho às margens dele, com a cidade com mais praça para jogar bola, que não tem. Menos carro e mais moto, né? E bicicleta, essas coisas. Então, a minha cidade ideal, eu acho que é mais educação no trânsito, né? É mais sinalização. Um transporte coletivo de boa qualidade, que a pessoa pudesse deixar seu carro em casa e usar o transporte coletivo, né? Mais segurança, né, na hora de estacionar para subir até os prédios e tal, acho que isso aí seria bom também. Sabe que você é o motoboy mais interessante que eu conheço? Você também é a grafina mais legal que eu já me derrubou. Engarrafamento outra vez? Não. Acho que chegamos. Ah, é? É. Que pena. Pois é. A conversa tava tão boa, né? É. Será que a gente nunca mais vai se ver por aí? Ah, eu acho que a gente se tromba por aí, sim. Né? Posso entrar no seu Orkut? Ai, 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 ai. Pode. Mas com jeitinho, tá? Ô, louco. Pô, você também põe pimenta em tudo, não é nada disso, não. Eu tô falando de Orkut, MSN, Facebook, Twitch, tá ligado? Ah, essas gírias de motoboy, né? Você não entende nada de internet? Médio. É no computador, né? Pô, já vi que você tá por fora mesmo, hein? Tô. Sem problema, mano. Eu te ensino a conectar direito. Ai, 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 ai. Ah, essas gírias de motoboy outra vez, né? Que pena. O Brasil é o quinto país com maior número de conexões em internet. Segundo o Ibope, em dezembro de 2009, eram 67,5 milhões de internautas no país. Nas áreas urbanas, 44% da população está conectada à rede. Com as lan houses, a população de baixa renda também é atingida. Em 2009, havia 90 mil delas no país. Mas, com as facilidades cada vez maiores para a compra de computadores, o acesso às lan houses vem diminuindo desde 2007. O mercado de PCs vendeu 11 milhões de unidades em 2009. Em 2010, havia 60 milhões de computadores em uso. Em 2012, devemos chegar a 100 milhões. Nós estamos entrando na sociedade do conhecimento, né?
Nessa caneta aqui, você tem 95% design, pesquisa tecnológica, coisas imateriais, conhecimento incorporado. Quando muito, 5% matéria-prima, né, e trabalho físico. Isso significa que a base da economia está saindo do músculo para a cabeça. Então, na realidade, à medida que o conhecimento se torna o principal fator do valor econômico, nós estamos evoluindo para sistemas colaborativos. Quanto mais a gente generaliza o acesso ao conhecimento, mais todo o planeta enriquece. Esse é o eixo central da mudança. O segundo capítulo disso é que, hoje, todas as tecnologias permitem que o conhecimento ande, digamos, nas ondas eletromagnéticas. Não foram criadas por nenhuma telefônica, né? É um bem público, né? São concessões para televisões, para telefônicas, etc, etc. Mas muitíssimos lugares estão usando esse acesso banda larga para democratizar o acesso ao conhecimento. Amsterdã foi a primeira metrópole europeia a ser totalmente coberta por Wi-Fi. Desde 2004, os moradores têm acesso grátis à internet. Mas, no Brasil, desde 2003, já havia uma cidade totalmente coberta por wireless. Sudimenuce, no estado de São Paulo. Todos os seus 8 mil habitantes têm acesso gratuito, veloz e ilimitado à internet. Há pelo menos outras duas cidades brasileiras com 100% de cobertura Wi-Fi. Parintins, a 400 quilômetros de Manaus, e Piraí, no estado do Rio de Janeiro. No momento que a pessoa tem acesso à banda larga, ela está conversando com o planeta. Em Piraí, você tem pequenos produtores, passa o trator, abre uma bala, um tipo de, né, de um tanque, começa a produzir tilápia. Pô, a tilápia você vende no mercado, não rende tanto. Aí eles entram na internet, descobrem que os japoneses compram a pele da tilápia para fazer não sei que artesanato por lá, pagando um preço muito mais elevado. Isso se multiplica por dezenas de milhares de pequenos centros, de pequenas cidades, de milhões de pequenos produtores pelo planeta, né? Essa conectividade muda a lógica de como funciona a economia. Piraí é um exemplo do uso da internet para inclusão social. Toda a população pode usar o Wi-Fi gratuitamente. Até 2010, a cidade havia recebido 7 prêmios nacionais e internacionais, não só por seu alcance, mas também pelo baixo custo. Toda a infraestrutura custou cerca de R$700 mil. A tecnologia digital é usada também no sistema de saúde, para marcação de consulta, envio de exames e teleconferências com médicos. Nas escolas públicas, quase todos os alunos têm laptop com acesso à internet. A cidade ideal é aquela comandada pela democracia. O governo do povo, pelo povo, para o povo. Todos têm que participar das decisões. Pelo menos comigo foi assim. Fiz uma reforma política em Atenas, onde todos os cidadãos tinham os mesmos direitos. Todos votavam, ocupavam cargos importantes e tinham acesso ao poder. E eu fiz tudo isso sem a ajuda da internet. Se no meu tempo eu tivesse acesso à rede, tudo seria muito mais fácil. As ideias seriam divulgadas via e-mail. As reuniões poderiam ser feitas via chat e a votação pelo computador. Hoje vocês têm o mundo ao alcance de um botão. Pena que o mouse está na mão de poucos. A base da deformação do processo decisório no Brasil, isso vale também para outras regiões, mas é peculiar no Brasil, é que os votos são angariados pelos candidatos por dinheiro. O dinheiro vem de grandes corporações. O resultado, você olha no Brasil, você tem a bancada dos ruralistas, a bancada das empreiteiras, a bancada dos bancos, a bancada da grande mídia e a bancada do cidadão, certo? Então, isso leva a gente a uma questão básica. Como é o processo decisório da cidade? Quem decide as prioridades? A realidade é a seguinte, enquanto a sociedade não se organizar para participar do processo e pressionar tanto as corporações como os entes públicos, no sentido de que as decisões correspondam ao que a sociedade precisa, as coisas não acontecem.
Pintadas fica a 250 quilômetros de Salvador. E ali, descentralização e inclusão não são apenas uma rima. Experiência de Pintadas é interessante porque está baseada por uma mudança no processo decisório, no poder da cidade, não é? Então, são os movimentos sociais, são 7 movimentos sociais que preexistiam, que elegeram a sua prefeita, a Neuza, né, que decidiu dinamizar a cidade, uma cidade pequena, no semiárido interior baiano, 11 mil habitantes. Em 99, valorizando toda essa participação popular e a existência de vários movimentos, de várias organizações, de mulheres, de juventude, de trabalhadores urbanos, rurais, nós criamos a Rede Pintadas, que passou a ser o fórum onde se discutia o desenvolvimento local, o fórum onde eram socializados os vários projetos, onde se fortaleciam as parcerias. A Rede Pintada se tornou o espaço, né, de concretização de uma gestão compartilhada do desenvolvimento municipal. Se você pegar qualquer indicador social do município, você vai perceber que tem uma melhoria considerável. Eu acho que há um sentimento de pertencimento, de que o sujeito, ele não quer fiscalizar só, entendeu? Ele não quer, ele quer se reconhecer na gestão, porque ele percebe aquilo como algo da extensão da vida dele. Então, na realidade, Pintadas representa gente que assumiu o seu destino, né, e começou a se desenvolver com as suas próprias forças. E pensando o seguinte, o que vier de fora é sobremesa, é ótimo. Mas o básico, somos nós que vamos transformar. Né? Ai, que tarde, hein? Quem diria, hein, Bocão, que você ia cruzar o meu caminho? Na verdade, foi você que cruzou o meu, né? É, com você eu aprendi a viver sem limites. Com você eu aprendi como é importante usar o capacete sempre. Com você eu aprendi que motoboy é uma profissão desgraçada. Com você eu aprendi que comer pizza fria também pode ser bom. Com você eu aprendi que comer pizza com a mão é muito mais gostoso. Aprendi que vale mais um carinho do que uma gorjeta na minha boca. Boa cirurgia pra você. Pra você também. Um dia a gente se vê. Se Deus quiser. Eu sou, como diz o pessoal, Deus. Eu adoro bolar um mandamento. É por isso que eu escrevi 10 mandamentos para que as cidades se tornem mais habitáveis, mais sustentáveis, mais ecológicas. Não são mandamentos impossíveis. Cada um deles está funcionando em algum lugar neste momento. E se eles não forem obedecidos, a fúria dos elementos se abaterá sobre todos! Não comprarás os representantes do povo. Se os representantes tiverem suas campanhas financiadas pelas empresas que poluem, quem eles vão defender? As empresas que poluem, isso mesmo. A saída é o financiamento público de campanhas políticas. Não farás contas equivocadas. As contas precisam refletir os nossos objetivos. O PIB, por exemplo, deve incluir os desastres ambientais que esse crescimento causa. É preciso que todas as cidades adotem indicadores de qualidade de vida para medir o que de fato interessa: o desenvolvimento sustentável. Não reduzirás o próximo à miséria. Segundo a ONU, é possível acabar com a miséria mundial com um investimento de 300 bilhões de dólares. Parece muito. Mas é uma pichincha, hein? Não privarás ninguém do direito de ganhar seu pão. Garantir emprego a todos é viável. Ainda mais com o quinto mandamento.
não trabalharás mais de 40 horas. Se trabalharmos menos, trabalharemos todos e teremos maior qualidade de vida. Vê se você gostou, hein? Não viverás para o dinheiro. Moderar o consumo e reciclar são algumas das formas de organização do nosso cotidiano que devem mudar em nome de uma vida sustentável. Mas as pessoas só deixarão os carros em suas casas quando houver transporte público eficiente. Ou seja, precisamos de política pública que mude o comportamento individual. Não ganharás dinheiro com o dinheiro dos outros. É preciso batalhar pela regulamentação do sistema financeiro. As poupanças depositadas nos bancos são do público. O seu uso para gerar lucros especulativos e crises financeiras é um absurdo. O dinheiro do sistema bancário foi feito para ser investido, gerando novos empregos e equilíbrio social. Não tributarás boas iniciativas. A ideia não é reduzir impostos, mas fazer uma cobrança socialmente mais justa. E essa tributação vai financiar uma série de políticas para o reequilíbrio social e ambiental. Faltam só dois. Não privarás o próximo do direito ao conhecimento. O custo-benefício da inclusão digital generalizada é imbatível. A população se torna agente do desenvolvimento, ao invés de deixar na mão dos administradores. Não controlarás a palavra do próximo. Democratizar a comunicação é essencial. É um dos instrumentos mais poderosos para realizar transformações sociais. Expandindo as formas alternativas de comunicação, é possível introduzir outras visões de mundo, uma cultura menos pasteurizada, mais plural, em vez de fundamentalismos comerciais e religiosos, que, aliás, eu detesto. Falando em liberdade, se você não concorda com esses meus mandamentos, pode inventar outros. Agora, se você concorda com algum, faça alguma coisa. Só assim você poderá salvar a sua alma. E, de quebra, salvar o planeta. As ruas da minha cidade não teriam trânsito e não seriam tão esburacadas. Hospitais de graça. Sem pichações de lixo. Menos embalagens de plástico, mais de papelão, papel, esse tipo de coisa que se decompõe mais rápido. Eu queria minha cidade limpa. Mais escolas, menos burocracia. Menos carros, mais bicicletas e metrôs. Carros movidos a energia alternativa. Já tem muito carro. A minha cidade ideal seria uma cidade sem preconceito. Eu não gosto do preconceito porque ele faz as pessoas ficarem menos igualadas. Com mais árvores, mais verde. Não ia alagar porque ninguém ia jogar lixo no chão. E aí nenhuma pessoa ia morrer por causa das enchentes, nem perder suas casas. Todo mundo ia ter acesso à informação e a escola seria igual para todos. Mais estudos, professores bons. Estudos melhores, teria coleta seletiva do lixo na cidade toda, teriam mais áreas verdes e os carros eles respeitariam mais os pedestres. Muita diversão também. Mais escola e menos lixo. E também acho que deveriam pegar os cachorros, tentar adotar os cachorros que ficam na rua. Mais brinquedos, sem violência. Sem pessoas pobres, menos gente pobre. O governo ajudasse as pessoas pobres, porque fica meio não equilibrado, né? Não precisa ser igualzinho, mas mais equilibrado. É
tive que comer muita pizza pra te encontrar, viu? Ai, mas valeu a pena. Você é o melhor pedaço da cidade. E aí, vamos pra onde agora? Hã? Ibirapuera, Mirante, Praça Pôr do Sol. Não, quero repetir a sobremesa. Eita, você nem enjoa, não, hein? Ai, ainda nem experimentei todo o cardápio. Então vamos lá, pedido do cliente é uma hora. Acelera isso aí, Bocão! É nóis!